Saber como trabalhar com a criança é de extrema importância, porque assim você consegue direcionar ela de uma maneira correta e ela aprende de uma maneira mais prazerosa. Meu nome é Simon, sou bacharel e licenciado em Educação Física, especialista em Atividade Física para Crianças e faixa preta primeiro Dan aqui em Curitiba, no Brasil. Criei em maio de 2013, aqui em Curitiba, o projeto Otto Judô, dentro de uma escola pública da cidade, onde aproximadamente 300 crianças participam de aulas semanais gratuitas. Para poder divulgar nosso projeto, passei a postar os vídeos das nossas aulas para que os pais dos alunos e comunidade pudessem ver. Mas rapidamente, nossos vídeos, por serem diferenciados, passaram a se tornar virais, sendo compartilhado por professores e praticantes de judô de todo o mundo, inclusive com vídeos sendo postados na página da Federação Internacional e chegando próximo dos 2 milhões de visualizações. As crianças não são adultos em miniatura e não podem ser expostas a treinamentos inadequados para a idade. Pensando nisso, nossas aulas possuem diversas atividades educativas e lúdicas. São exercícios diferenciados, mas que favorecem o aprendizado das crianças, onde ela aprende através do brincar e se desenvolve de maneira adequada. O Otto Judô tem se tornado conhecido não apenas aqui em nosso país, mas também em diversos lugares do mundo, por conta da nossa metodologia diferenciada de ensino do judô infantil. Não é um judô diferente do qual o mestre Jigoro Kano criou. Não, é exatamente o mesmo, porém ensinado de uma maneira adequada para crianças. Sabemos que o judô é o esporte mais recomendado para crianças em idade escolar, pois desenvolve a criança de maneira integral, ou seja, tanto as questões físicas como intelectuais e aspectos sociais.